Saudações a cada um de vocês, com a Santa Paz de Deus. Estou aproveitando o meu horário de almoço, atendendo também a vários pedidos, e farei completamente essa videoaula. Eu estou aqui no quintal de casa, portanto é normal passar um inseto aqui ou outro, né? Mas acredito que eu conseguirei entregar para vocês uma sugestão de execução desse hino em estilo sacro, acordeon em estilo sacro, que é aquilo que nós falamos. Desse lado nós fazemos a leitura da clave de sol, ou seja, soprando em contralto, e desse lado aqui é a leitura da clave de Fá, portanto Sol baixo, porque não é possível fazer o tenor ao mesmo tempo aqui, nesse acordeon, nesse sistema standard, né? Porque tem um sistema baia que é possível, agora esse sistema aqui de estradela, né? Estradela seria possível, talvez no baia sim. Então o que que acontece? Ou baixos soltos, né? Baixos soltos. Então o que que acontece? Esse hino está na tonalidade de Ré maior. Portanto, nós precisamos localizar aqui. Temos o Dó, temos o Sol, ou seja, o Dó marcado, Sol e o Ré. Trabalhando naquela lógica aqui de coluna no sentido vertical, ou seja, do céu para a terra, vertical. Aqui no sentido teclado, fole e baixo, nós temos a primeira coluna, segunda coluna. Aí localizou o Dó, sentido vertical, Sol, logo após Ré. E nós fazemos a escala de Ré com o dedo 4, o começo. Então o que acontece? Na segunda coluna aqui temos essa primeira, aí na segunda coluna nós teremos que trabalhar apenas essas duas colunas, a primeira, que é os contrabaixos, e essa segunda que são os baixos fundamentais. Nessa segunda coluna nós iremos pegar o Ré com o dedo 4, né? Então o que acontece? Na escala de Ré maior temos o Fá sustenido e o Dó sustenido, que aqui já está, né, certinho, já está montado aqui, entendeu? Aí o Ré com o quarto dedo na segunda coluna, o Mi com o segundo dedo na segunda coluna, o Fá com o quarto dedo na primeira coluna, o Sol com o quinto dedo na segunda coluna, o Lá com o terceiro dedo na segunda coluna, o Si com o quinto dedo na primeira coluna, o Dó sustenido com o terceiro dedo na primeira coluna, e aí volta para o Ré com o quarto dedo na segunda coluna. Aí Ré, Dó sustenido, Si, Lá, Sol, Fá sustenido, Ré. Ré, Fá sustenido, Lá, Ré, Lá, Fá, Ré. Aí é só praticar essa escala e até fixar na cabeça. Enfim, praticar, praticar, praticar. Se mesmo assim ainda manter a dificuldade de fixação, faça aquele exercício que nós dissemos, que é tocar o soprano desse lado aqui. Pode errar nas notas e tal, mas volte com certo. Não desista e você conseguirá. Eu não treinei esse hino porque estou fazendo essa videoaula aqui de improviso, sem cortes, enfim. Mas é de coração, tá bom? Então, se eu errar aqui, me perdoe e eu voltarei e corrigirei, se for o caso. Então vamos fazer o soprano? Entenderam aí? Só pegar a partitura, praticar, praticar, praticar. Ah, mas eu não tenho a partitura. Então eu posso ler a nota aqui, se for o caso, ó. Por exemplo, ó. Ré, Fá, Sol, Lá, Lá, Si, Dó, Ré, Si, Lá, Fá, Fá, Mi, Ré, Mi, Fá, Mi. Ré, Fá, Sol, Lá, Lá, Si, Dó, Ré,
Coroa, ou seja, fermata ou infinita, você suspende um pouquinho aqui o tempo. Aí você faz o último verso. Ré, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Fermata de novo, uma suspensão aqui no tempo. Si, Lá, Fá, Fá, Mi, Ré, Fá, Mi, Lembrando que o original desse hino, ou seja, quando o compositor William fez, ele fez e não tínhamos essas notas aqui no, na última linha, que seria o Ré sustenido, o Lá sustenido. Nós não tínhamos essas notas lá. Porém, né, nesses ajustes, nessa dinâmica, digamos assim, da parte musical cristã, entenderam por bem fazer, né, essas adaptações. Se ele ia gostar, se ele não ia gostar, eu não sei, né? Só sei que o original não está assim. Porém, ficou bacana, ficou legal. E aqui requer de nós um capricho na hora da leitura, porque há uma nota ali, o si bemol, que para os acordeonistas não fica bem pensar em si bemol. Pense no Lá sustenido que você fez. Eu estou falando da última barra ali de compasso, ali na última linha, a penúltima, né? Melhor dizendo, a penúltima, que existe um Lá sustenido, né? Ou seja, Lá natural, Lá sustenido, Si. Aí na volta está constando ali Si bemol. Leiam, Lá sustenido. Agora o baixo. Ré, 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 Ré. Aí nós temos Ré sustenido, Mi, Dó sustenido, Si, Sol, Lá, Lá sustenido, Si, Si, Lá, Lá, Ré. Essa última linha há várias possibilidades. Quem tem a mão menor, sugiro fazer com o dedo 4 aqui, o Lá. Pega o Lá com o dedo 4, não o dedo 3, o dedo 4. Aí logo após Lá sustenido, entendeu? E dedo 3 no Si natural. Dedo 4, Lá sustenido. Dedo 2, não, dedo 4, Lá natural. Dedo 2, Lá sustenido. E dedo 3, Si. Só praticar esse esquema. Manter aqui o dedo 4, ou melhor, o dedo 3, o dedo 4 eu prefiro manter no Ré, o dedo 3 aqui no Lá, igual sempre foi, só esticar o dedo 2 aqui, entendeu? Dedo 3, aí eu estiquei o meu dedo, entendeu? Então essa parte do baixo aqui ficaria desse jeito. Dentro daquele contexto lá, né? Chega um momento que você consegue fazer até de cor. Agora, essa parte aqui do teclado, precisamos ter na nossa mente a escala em terça, na tonalidade de Ré maior, ou seja, com os dois sustenidos no Fá e no Dó. A escala em terça. Precisamos praticar a escala em terça. Eu estou olhando aqui o tempo aqui no celular, estou com uns 11 minutos para fazer o teclado aqui. Então, o que que acontece? Precisamos praticar a escala em terça. Nesse hino predomina a escala em terça aqui no
teclado. Vamos praticar a escala em terça. Farei uma videoaula da escala em terça, né, de vários tons maiores. Nesse caso aqui de Ré maior, eu prefiro usar o desenho inicial, dedo 1 e 2. Porque quando fazemos assim, é só repetir esse desenho aqui no Lá. Ou seja, temos ele aqui e usaremos todos os dedos sem mudar muito. Por exemplo, ó, porque tem gente que inicia com o dedo 1 e 3. Para nós aqui é melhor o dedo 1 e 2, ó. Entendeu? É só repetir esse desenho aqui, ó. Vamos fazer lento. Ó. Dedo 1 no Ré, dedo 2 no Fá sustenido. Dedo 1 no Mi, dedo 3 no Sol. Dedo 2 no Fá sustenido, dedo 4 no Lá. Dedo 3 no Sol e dedo 5 no Si. Entendeu? Entendeu? E aqui, repete, Lá, um Dó sustenido, ou seja, dedo 1 no Lá, dedo 2 no Dó sustenido, dedo 1 no Si, dedo 3 no Ré, dedo 2 no Dó sustenido, dedo 4 no Mi, dedo 3 no Ré e dedo 5 no Fá sustenido. Lembrando que esse desenho aqui, nós usaremos ele muito aqui em cima, ó. Então vamos pro hino? É só decorar. E se você quiser, você coloca o baixo. Parece até que tá tocando hino, né? E ó, baixo, vocês estudaram. Então vamos colocar o baixo de forma lenta. Enquanto nós estudamos aqui, ó. Lembrando que o soprano e o contralto começa no Ré, na mesma nota aqui, ó. Aqui, ó. Olha a escala acontecendo agora, a escala em terça, ó. Tá vendo a escala em terça acontecendo? Ó. Ó. Tá vendo meus dedos aí, ó? Só colocar o vídeo mais lento que vocês conseguirão, ó. Agora acaba os dedos. Vamos pôr a outra parte da escala, começando Lá e Dó. Aí vamos voltar. Ó. Aquela ideia que nós falamos aqui do Fá e o Ré. Porque nós estamos voltando, ó. Vamos voltar com o dedo 3 no Ré e 5 no Fá. Ó. Essa frase ficaria dessa forma aí, ó. Quer ver? Essa frase completa, essa primeira frase é isso. Agora a segunda frase vai mudar porque nós entraremos com a figura aqui do Dó. Entendeu? E aqui nós manteremos o Ré duas vezes aqui, em vez de ir na tercina, ele ficará aqui como se fosse uma escala em sexta, ó. Até que tudo bem, olha o baixo. Agora o Ré vai entrar aqui, ó. Entendeu? E lá entrou o Fá sustenido, ó. Aí vai cair o som. E aqui Lá com Dó. Pode usar essa versão aqui, ó. Ou é, dedo 2 no Dó. Ou... enfim, ficar melhor pra você. Aí de novo a escala. Quinteza.
essa segunda frase ficaria desse jeito aí, ó. Agora vamos para a terceira frase, a penúltima. Ó, aí nós pegaremos o Fá, agora vamos mudar. Vamos pegar o Fá com o dedo 1 e o Lá com o dedo 2. Ó. Ó, o Mi entrando lá. Ó. E aqui Sol com Dó sustenido. Entendeu? E aqui Dó, Fá com Ré. Aí nós voltaremos na escala de novo, ó, em terça. Ó. Então, ó, esse início da terceira linha musical. Aí outra parte de novo. Outra parte, inclusive, da mesma forma quase, ó. Aí entra a figura do Ré, ó. E lá, pegou o Sol, vai pegar o Fá. Aí vai pegar o Ré lá. Inclusive, em casa, numa execução livre aí, se vocês quiserem, no lugar desse Ré aqui no baixo, colocar um Si, fica bom também, ó. Quer ver? Ó? Nessa segunda parte dessa linha 3, ó. Uma chamada para fechar o hino, ó. Mas o que tá escrito aí é isso aqui, ó. Então, essa terceira linha ficaria assim. Vamos agora para a última. Lembrando que aqui nós temos a figura da fermata no final dessa terceira linha. Você segura um pouco. E para finalizar, agora a última linha musical. Não sei se eu lembro, se eu expliquei isso no baixo, mas acredito que não. O Si natural da escala de Ré maior é esse aqui, ó, e não é esse aqui. Porém, eu coloquei esse aqui para facilitar para as pessoas que têm uma mão menor. Então, ou seja, ainda de opção alternativa do dedo 4, né, no Lá. E depois, geralmente eu faço sustenido com o dedo 2. Todos os sustenidos aqui, em regra, é o dedo 2. Então, o que acontece? Lá, Lá sustenido, Si com o dedo 3. Entendeu? Aí vocês podem fazer assim, com o dedo 4 ou o dedo 3, dedo 4, aí você já cai no dedo 3 aqui, ó, porque o Lá nessa escala é com o dedo 3, então cai no dedo 4 e depois muda, entendeu? Então vamos aqui, aqui é o pedaço da escala em terça. Quando ela vai voltar com o Fá e Mi. O Fá e o Mi eu peguei com o dedo, é o Fá sempre com o dedo 5, né? O Mi aqui vai ser com o dedo 3 e depois o Ré com o dedo 3, ó. Fazer devagar, ó, o pedaço da escala. Dó sustenido lá. Ó, a escala acontecendo aqui, ó. Agora que nós vamos fazer isso aqui, ó. Pegamos o resto. Ó lá, o resto sustenido. Aí vamos pegar o Mi. Com o dedo 3 ali, o Mi. Entendeu? A escala acontecendo aqui. Agora Dó sustenido. E aqui Fá sustenido com Dó sustenido. Dó sustenido e o Ré e o Si, e aqui o Ré, o Ré. Então de novo, ó. De novo, ó, Dó com D3 e o Si com dedo 5. Aí vamos voltar a escala em terça, ó.
Ali vai pegar o sol, né? Igual nós explicamos lá daquela vez. Lá. Vou pegar com o dedo 4 ou o dedo 3. Agora aqui o Fá com o Mi. Gostaram? Se ainda não é inscrito, se inscreva aí embaixo, compartilhe, curta, comente, porque dessa forma eu continuarei fazendo as videoaulas, porque o YouTube vai entender que é interessante e vai mostrar esse material para mais pessoas que estão na procura.